Esse vídeo até aqui, muito obrigado, se inscreva no canal, valorize a sua família. Hoje muitos não a têm, não tem o seu pai, não tem a sua mãezinha perto, seus irmãos. Vamos dar valor para nossa família, gente, é eles que estão perto da gente quando a gente mais precisa. Então vamos amar o nosso próximo, nosso pai, nossa mãe, nossos irmãos, nosso vovô, tio, todos eles, porque eles sim vão estar perto da gente quando a gente mais vai precisar. Um grande beijo para você que está aí. E compartilhe esse vídeo com seus familiares.